Tranquilo, tranquilo. Olha que vista espetacular. Começamos 6 no trajeto, chegamos ao quarto. Quanto tempo de escalada aí? Ah, 28 minutos. É, 22, 22. É, 20 minutinhos, pô, fácil. Tranquilo, agora descer correndo ali, tranquilo. Moleza. Falar numa 1h45, 1h50. Moleza. Mas dá pra ainda ir na piscina antes do almoço. Uhul! Agora, aquelas pedras ali merecem uma escalada até o cume lá, hein? Pô, aquelas pedras são espetaculares, cara. Que visão espetacular aqui, hein? Com certeza tem trilha pra chegar lá. Vista privilegiada aqui, ó. Só uma borboletinha. Hein? Chegar aquele cume lá, ó, dá pra subir sem fazer escalada, ó. Indo pela aquele miolo ali que tem mata. É. Ficar pendurado não... Hã? É. Ficar pendurado não... pegar uma ultraleve e até. Ficar pendurado eu não gosto não, mas... Petrópolis, Rio de Janeiro aí. Hotel Rosa dos Ventos.